Noite de domingo, a nossa equipe da TV Cidade se encontra no povoado Gleba Alantejo, onde no qual uma pessoa teria sido vítima de afogamento, identificado como Luzier. A equipe do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, quanto também a equipe de investigadores da 16ª Delegacia Regional de Polícia Civil, foram acionados devido a esta fatalidade. A equipe de investigadores tiveram coletando informações. O local seria esse aqui, a residência onde ele morava junto com sua esposa. A informação preliminar é que ele teria aí tomado banho no açude para poder aí dormir. Era um costume já muito grande que ele tinha de ficar nesse açude da propriedade, aonde no qual ele acabou sendo vítima dessa fatalidade. A informação é que ele teria aí ingerido bastante bebida alcoólica, inclusive ele estaria bebendo desde sexta-feira, motivo qual teria sido um dos precursores para esta fatalidade. E a nossa equipe da TV Cidade acompanhou também o momento de desespero dos familiares que solicitaram apoio através também das redes sociais. E a nossa equipe veio para conferir se realmente teria sido procedido essa informação. Quando se chegamos aqui, tivemos essa fatalidade registrada. E a nossa equipe da TV Cidade se deslocou para a comunidade do Gleba Alantejo, que como sempre solicita, passou as informações de onde teria sido realmente o local, quanto também o nome dele, que era bastante conhecido na comunidade. E agora nós deixamos também o nosso voto de pesar para toda a família, inclusive ele reside em outro estado, teria conhecido a esposa que reside aqui nessa localidade para poder vir morar. E agora também vai ser feito todo o procedimento para levar o corpo lá para a cidade no qual ele é natural. Inclusive já foi feito até o procedimento com os familiares para poder dar essa notícia trágica já na noite desse domingo.